Marcaremos a reunião para amanhã. Doutor, olha... Onde é que estou falando do telefone? Sim, sim. É, nós podemos começar a discutir às 9 horas da manhã. Pecete. Eu estou falando no telefone, já disse. Olha, e convoque todos os técnicos para amanhã. Pecete. Marque todo mundo às 9 horas da manhã. Olha aqui, seu moço. E quando estiver falando no telefone, por favor, não me interrompa por coisa alguma. Agora, o que é que o senhor queria dizer? Agora tá, já engoliu o besouro que tinha aqui? Earth Gravity. Mars Gravity. Moon gravity. Pluto gravity. Uranus gravity. Saturn gravity. Jupiter gravity. Sun gravity. Yeah.
Porque eles podem conter bisfenol A e vai te alterar toda a sua parte hormonal, inclusive dando até câncer. Utilize todo qualquer número que esteja dentro do triângulo da reciclagem, que não seja nem o número 3.